Essa semana de finalização. A competição é domingo, dia 18. Hoje, segunda-feira, a gente vai iniciar aí os preparativos da semana de finalização. Eu quero mostrar um pouco como está a nossa rotina. Agora aqui são 6 horas da manhã, é o horário que a gente começa a rotina. Acabei de acordar e daqui eu já vou acordando nossos atletas. Vamos fazer a avaliação do físico, vamos ver como eles estão. Vamos já montar a programação do dia e eu quero mostrar tudo isso para vocês em detalhes aqui no canal. Bora lá conferir? Olha ela aí. Bom dia, Zama. Bom dia. E aí, vamos mostrar físico aí para a galera do Integral TV, um pouco da nossa rotina. Quantos quilos hoje de manhã? 104.600. Menor peso aqui para essa preparação, né? Vamos lá então. Galera, todo dia é isso. Te avalia o físico de todos, monta a programação deles e bora daí para mais um dia de rotina. Vamos lá, Zama? Semi-relaxado. Boa. Duplo bíceps de frente. Show. Peitoral, seu melhor lado. Duplo bíceps de costas. Isso, posterior esquerdo mais um pouco. Glúteo e um pouquinho mais o posterior direito. Esquerdo não esquece. Tríceps, seu melhor lado. Puxa mais o abdômen, roda um pouquinho mais pra mim. Mais um pouco, roda o tronco. Puxa o abdômen. Aí. Abdominais e coxa. Puxa o infra. E trava. Ótimo. Respira. Como que tá, Zama? Como que tá o cansaço aí? Fale um pouco pra galera. Hoje eu tô bem cansada. Bem, já acordei cansada, assim. Muito sabor. Passei a noite inteira. E acordei bem, um pouco muito pesado. Mas faz parte. Daqui pra frente vai ser assim. Mas o corpo tá respondendo bem. E é isso aí. A gente chegou de aqui no Portugal no domingo, domingo à noite. A Zama treinou segunda, terça, quarta. Na quinta, ela estava bem cansada. Aí foi um dia que a gente descansou, fez um carbo alto. Ela respondeu muito bem. E hoje, segunda-feira, daí depois disso ela treinou sexta, sábado e domingo. E hoje, segunda, tá na mesma condição de quinta ali, aquele cansaço. Então, vou pensar algumas estratégias e já vou compartilhar com vocês daqui a pouquinho. Bom dia, monstro. E aí, galera integral. Como que você tá? Existindo, né? A base de sobrevivência. Cansaço pegando. Peak week aí é... Foda. Como que tá o sono? Ah, cara, eu preciso dormir umas 3, 4 horas por noite. O William fica com bastante dificuldade pra dormir. E essa dificuldade pra dormir é de fome mesmo. Ele dorme 3 e 4 horas seguidas. Já começa a acordar por causa da fome, barriga roncando. Aí dorme, passa 10 minutos, parece que já tá de manhã.
E ele fica nessa. Quantos quilos você acha que tá hoje? Cara, deve estar com uns 127. Vamos olhar? Vamos, baixou bem, gente. 5,5, cara. Então eu faço as fotos dele pela manhã, duplo bíceps monstro. Ele manda as fotos pro Aceto. Daí o Aceto manda a programação do dia. Boa. Perna. Peitoral. Boa, monstro. Posterior. E essa pose aqui a gente fez alguns ajustes na mão e no quadril. Joga o quadril, posterior, monstrão, bora. Então, beleza, aqui ele joga o quadril pra dentro, pra vocês virem que daí ele consegue um pouco mais de posterior. E a outra pose a gente vai segurar com o quadril, valorizando um pouco mais o glúteo. Boa. Abdominais. E mais musculoso. E aí, mostra o que o Chris mexeu na programação que baixou um pouquinho mais o peso. Ele subiu um pouquinho a água e usou meio espirolactona ontem à noite. Já deu uma mudada boa, hein? Já, baixou 3 quilos. Caraca, o William é muito visível e é muito sensível a pequenas alterações, assim. Meio espiro de 25 miligramas, que é uma dose muito baixa para quem é atleta. Quem já finalizou sabe o quanto é pouquinho isso, mas pequenas manipulações que o Chris faz, ele responde muito. E conte pra galera, monstro, como que é questão de fuso aí. Você agora que são 6 horas, segunda-feira, você vai mandar essas fotos pro Chris, daí você mantém a programação, que horas que ele atualiza, como que é? Por enquanto, ele tá passando a programação pro dia seguinte, né? Mas ele vê quando ele acorda. Se tiver de acordo, ele manda manter, senão ele faz o ajuste ali. Mas os últimos dias a gente combina os horários aí, né? Dá quantas horas de diferença lá, sabe? Pô, agora eu não sei. Bahamas dava 2 horas de diferença, eu acho. Aí a gente combinava os horários, daí conforme o meu horário ele se ajustava, daí sempre foi assim. Bahamas era 1 hora a menos que o Brasil, então Bahamas vai estar... 5 horas de diferença pra gente aqui. Então hoje você ainda mantém a programação. Ele vai te responder mais ou menos que horas? Cara, às vezes ele me responde 7h30, daqui uma hora. Mas às vezes ele responde às 10, ele, sei lá, acho que ele não dorme nunca. Mas geralmente ele vê bem rápido. Eu mando uma hora e pouco depois, ele já viu as fotos. E daí na semana mais perto ali ele combina os horários com você? A gente combina os horários, daí tipo, antes da primeira refeição, daí ele pede que hora que vai ser, no meu horário aqui, né? Uhum. Aí ele ajusta lá e a gente vai combinando, daqui 4 horas novas fotos, daqui 5 horas novas fotos, e assim vai indo. E então a rotina hoje agora é o quê? Agora vai pro cardio e... Aí segue o plano, né? Primeira refeição com aveia e ovos. Melhor do dia. Melhor do dia. Aí tem 200 de batata pré e 250 após. Aí o treino, a gente tá fazendo sempre o treino depois da segunda refeição. Então o William faz a segunda, que tem batata, e a gente vai pro treino. Isso. A Zama tá treinando cerca de 11 horas da manhã. E o William vai na sequência, com o Pedro, a gente faz o treino junto daí. Lá por meio-dia.
Então bora lá, bora pro cardio e vamos seguir esse plano. Bora pro cardio pra poder comer. Zama, tem algumas notícias pra você. Bom, vendo teu físico hoje, avaliando ali, tá sendo muito bom, né? A gente poder estar desde Bahamas juntos. Sim. Então a gente vai ficar aí praticamente um mês juntos, todo dia vendo físico, né? A gente consegue estar perto, ver a textura de pele como tá. Então isso me deu um feeling muito melhor quanto ao físico da Zama. Semana passada a gente fez aquela estratégia de descansar, né? Você não treinou, não fez cardio, descansou e comeu mais. Teu físico respondeu muito bem. Hoje tá tipo daquele jeito também. Senti que teu físico precisa de um descanso. Então hoje a gente vai fazer o seguinte: a gente vai ficar sem cardio. Eu vou subir teu carbo. Então você vai poder fazer a primeira refeição ali, um mingauzinho com um pouco mais de aveia. Vou colocar uma fruta. E daí vamos fazer todas as refeições com carbo, vai comer um pouco mais. Só que o treino de musculação a gente vai manter hoje, tá? Então quero que você vá lá, faz a primeira refeição, volta a dormir. Uhum. Dorme umas horas, acorda, faz a segunda. E daí a gente vai pro treino. Bora! Eu já tava pronto pro cardio. E aí? Meus companheiros. Bom esse negócio de acordar, poder voltar a dormir, como que é? Porque a rotina da Zama era muito braba, né? Acordando 3 da manhã, correria sem parar. E como deu certo a estratégia que tu fez semana passada também, que eu tava muito cansada. Eu descansei e no outro dia o físico respondeu absurdo, assim, sabe? Então, descanso acho que é muito necessário. A gente tem a hora certa de puxar, mas também o descanso é muito importante. Então hoje eu senti isso. Eu já sei que vai ser o último descanso. O corpo pedindo, com certeza, o último descanso. Apesar que hoje a gente vai treinar, mas tipo assim, não ter os cardio ajuda muito, né? Mas o legal é que o corpo tá respondendo muito bem. É igual tu falou, estando perto, cada dia tu olha, o corpo tá diferente, assim, sabe? E tu pode usar umas estratégias, tá vendo? Bem certo, sim. Bem legal. Então bora lá fazer o teu mingau e descansar. Filma o meu cafezinho antes que acabe. Vai acabar rápido, né? Muito. Quanto o que tem de café? Tem 4 ovos inteiro, 60 gramas de aveia, whey, maçã e 2 gramas de erva-argentina. Que beleza, hein? Meu Deus do céu. Mas é o seguinte, né? Você sabe que, tipo assim, bodybuilder, assim, se tá tendo fartura hoje é porque vai acontecer algo amanhã, né? Dias de lutas, dias... Amanhã você entra no deserto. Não sei, mas até o deserto a gente tem que aproveitar, né? Eu acho que esse aqui é um momento que não volta mais e eu já passei muitos desertos, né, de outros campeonatos. E esse aqui é diferente, é um deserto na Europa, com conforto. Na verdade, a Integral proporciona um ambiente muito bom para os atletas, assim, conforto, a gente come bem, dorme bem, então para mim está sendo tudo diferente. Tenho certeza que vai ser o melhor deserto da minha vida, vai ser inesquecível esse deserto. Quem diria a tiazinha da limpeza passando um deserto na Europa? A gente vê um deserto na Europa, né? E esse é o legal, eles cuidam muito bem da gente, né? A gente está bem... supervisionado, hein? Antes do teu deserto era mais deserto, né? Nossa, deserto era deserto total. Deserto, deserto mesmo. Deserto sem dormir. Eu acho que eu tinha esse conforto que eles me proporcionam agora, de comer bem, dormir bem, descansar, treinar. Não tinha. Então por isso que a gente tem que aproveitar cada etapa. Sei que a partir de amanhã vai apertar, mas vai ser bom também. Esse momento eu vou guardar no meu coração e fazer bem feito, né? Quero que massa. Fazer bem feito. Show. É isso aí. Agora eu vou comer. Senão não vai dar tempo, vai acabar. É isso aí. Entendeu? Aproveita, Zama, curte o mingauzinho. Bora agora ver o Pedro. Bota o Pedro e atualizar vocês, né? E aí? E aí, rapaz? Dá bom dia pra galera do Integral TV. Fala, galera. Integral TV, bom dia. E aí, cara? Diretamente de Portugal. Cansado? Como que tá? Ah, hoje tá mais tranquilo, mas quando a gente chegou de viagem tava
Falou bem cansado, né? É, vamos lá, vamos mostrar o físico aí, galera. Quer ver como que você tá, pô? Sério? Em jejum? Bora. Flat? Bora! Tem que achar a luz boa. Vamos lá na sala. Vamos lá. E aí, Pedro, quantos quilos de diferença pro palco do Muscle Contest que você competiu em novembro? Eu comecei a finalizar agora com 95, 96 quilos, né? Uhum. Comecei a finalização domingo, 7 days out, e hoje já fui ao banheiro várias vezes. Começa a fazer super hidratação, sódio alto. Pode ser que tenha dado uma variada no peso. Mas a expectativa é de subir uns 5 quilos mais pesado. Boa, porra. 5 quilos em... De novembro pra... 8 meses. Dezembro, janeiro. Desde março, abril, maio, junho, julho. 8 meses. Muita diferença, hein? 5 quilos é muita coisa, cara. É, muita coisa. Trabalho que a gente está começando a desenvolver com o Omar, que é hoje um dos... Fala pra galera do teu treinador, o Omar, fala um pouco daí pra quem não conhece. O Omar Ventura hoje foi considerado um dos melhores treinadores de men's physique, né, do mundo. Então ele já tá com 8 ou 9 cabeças lá na Olímpia. Inclusive hoje ele é coach do melhor men's physique brasileiro, que é o Kaique. Junto com o Kaique aqui no Brasil tem o Heitor Galvão, que é meu parceiro. A gente está finalizando junto aqui em Portugal, está me ajudando bastante. Porque é uma pegada bem nova, né? Pegada de americano, tem alguns alimentos mais específicos que a gente não encontra no Brasil. E ele tem me ajudado bastante, o Heitor, principalmente nos treinos também, que é bem específico. E... é um trabalho bem diferenciado, que eu tenho curtido bastante. Vi bastante evolução no meu físico, não só no peso, né? Ele falou que eu não precisava de tanto peso, mas assim, botar músculo em lugares específicos que a categoria exige. Para músculo no lugar certo, né? É. Isso foi um ponto positivo, não é aquele off de bodybuilder, né? Ganhar volume, volume, volume. É botar massa muscular com superávit calórico ali onde precisa. Miolo das costas, mais deltóide lateral. Tinha evolução boa nos braços, no peitoral. E é isso, a gente vai tentando sempre evoluir. E o que, que são esses alimentos diferentes aí que você falou, que me encontra no Brasil? Ah, você fez até um vídeo, né? A galera achou estranho eu comer camarão, comer lagosta. Você estranho no meu canal, depois a galera confere lá, direto com camarão, conta aí. Depois dá uma conferida no canal do Pacho, mas ele não restringe muito proteína, só em fase específica. Na verdade, eu escolho a proteína que eu quero finalizar, eu escolhi a tilápia. Só que tá difícil achar tilápia aqui, né? Aqui é difícil achar tilápia, então a gente usa o peixe branco, que é a pescada. E tem uns alimentos bem específicos, como camarão, bacalhau, que pode usar. A gente pode, a fonte de carboidrato, você pode usar o creme de arroz, que agora tá mais comum no Brasil, mas... antes a galera não consumia muito, era mais aveia, né? E é muito detalhe também, porque o peso que ele passa em ounce, em libras, em gallons, então a gente tem que tomar muito cuidado, porque eu, por exemplo, ele passou 2 gallons de água, e eu pensei que era um galão de 5 litros, né? Então, aí o Heitor, não, cara, tu é louco, velho, o galão americano é 3.6, então... de 10 litros eu baixei para 7. Imagine isso na finalização. Eu tenho que tomar 1 gallon e eu ia tomar o quê? 5 litros? Eu ia entrar parecendo uma bola redonda, né? Essas coisas é bem interessante. É uma pegada bem diferente. Tenho aprendido bastante também. Boa. Bora mostrar o físico aí então. Vamos encaixar as poses aí pra galera ver. Acho que dá só um passinho para trás. Aí. Cintura muito encaixada. Pedro tem a cintura muito amarrada. Excelente.
costas e o ponto que eu peguei bem mais martelando. Boa, Pedro. O cara respondeu muito bem esse final de semana, hein? Porra. Ó, a cintura. Muito, muito amarrada. Boa. Let's go. Isso aí, conta pra galera. Hoje começando. Você começou ontem já a finalização, né? Começou a finalização. Hoje já subiu o sódio. Água manteve. Carbo caiu. Ontem ele subiu o carbo, né? Como que ontem ficou? Ele subiu um pouquinho e aí eu vou descendo ao longo da semana. Até começar o carbão. Isso vai descendo até quando? Quarta e quinta? Até dois dias alto. Então. Até. Sexta e sábado eu vou começar a carbar, possivelmente. Mas até quinta-feira o carbo vai cair bastante ainda. E o volume de treinamento. Então ele aumentou no domingo, daí ele vai segunda, baixando. A cada dia ele vai baixando um pouquinho, é isso? Vai, eu vou atualizando ele pela manhã. Ele faz um pré-planejamento, mas ele pode alterar a qualquer hora, né? E principalmente no carb up, que aí entra outras manobras de finalização. Se ele vê que estou segurando água, se ele vê que eu não estou enchendo bem, aí tem o sódio que se joga, né? Tem um chás que se usa para perder retenção. Então tem muita coisa. Essa semana vai mudar muita coisa, galera. O físico hoje não tá bom, né? Eu tô meio inchado, tô meio retido, porque a água tá alta, o sódio tá alto, então o sódio puxa muita água. Mas daqui para domingo vocês vão ver a nova versão aí do atleta Pedro Lima. Mais pesado no palco, com mais detalhes. Aí pronto para buscar a vaga aí pro Olímpia. Aí, boa, Pedro. Bora para cima. Let's go, Pacho. Obrigado mais uma vez aqui também pro Pacho. Tem me ajudado bastante aqui nos treinos. Um cara que não tenho nem palavras, né? Sempre me ajudou aí, desses anos todos de integral, desde quando ele entrou pra cá. Técnico, brutalidade. A gente sempre começa a fazer um exercício ali, mas ele consegue ajustar pra gente conseguir martelar mais ali o ponto específico e ter feito muita diferença também na preparação. E esse toque aí, pra mim, o melhor treinador do Brasil. Tamo junto, Pacho. Obrigado. Vamos pra cima. Tamo valeu. Junto, irmão. Então é isso aí, galera. Essa é a nossa rotina matinal, né? É assim que a gente começa o dia aqui em Portugal. É assim que a gente está começando a semana de finalização para a Missão Portugal. Então já sabe, né? Se você gostou, deixa aquele like, deixa seu comentário, deixa aí suas boas energias, sua mensagem de fortalecimento para os nossos atletas aí, que tem uma semana muito importante e essas mensagens de vocês ajudam muito. Vocês não sabem o quanto as mensagens que vocês enviam para eles sempre são importantes e o quanto elas ajudam nessa reta final. Então é isso. Não esquece, deixa aquele like, deixa um comentário, se inscreve no canal e fica de olho que a gente vai estar trazendo tudo sobre a Missão Portugal, sobre essa última semana para vocês. Valeu, tamo junto.